Uma vez me disseram que todo lugarejo se desenvolve com uma rua que chega em alguma praça. Aqui em Santa Maria não foi diferente. Pela Avenida Progresso, passou o crescimento da cidade e tudo vinha pelo trem. Faz tempo. Passageiro. E dava muita corrida de táxi, que era perigosa a rua. Eles corriam bastante, né? E dava bastante corrida. E era perigosa. Seguidamente tinha acidente. Santa Maria possui 270 mil habitantes. Todos os dias passam milhares de carros, ônibus, motos e pedestres pela avenida. No passado, a Rio Branco era o local mais nobre da cidade para morar ou estabelecer uma casa de comércio. O comércio era muito desenvolvido. A maior desejo dos comerciantes que tinham lojas no centro era ter uma filial na Avenida Rio Branco, né? Tal era o movimento que acontecia nessa avenida. Tinha um amigo meu, em 1958, foi colocar casa de comércio lá no acampamento. Não durou nem 2 meses e voltou para cá, porque não deu. Naquela época era na Avenida Rio Branco, era o ponto alto da cidade. Para o senhor achar uma lojinha pequena aqui para estabelecer nela, tem que pagar muito dinheiro naquele tempo. Hoje, ela concentra o comércio informal, local que foi destinado por lei para ser uma incubadora de negócios. Quando passo pela catedral, lembro dos casamentos e festas que faziam desse ambiente um ponto de referência social. A Catedral de Santa Maria, ela é inaugurada em 1908. Desde que ela foi inaugurada, ela se presta para o que se chama também de sociabilidade, porque haviam poucos locais de sociabilidade. Isso, na década de 40 e 50, é ainda mais evidenciado. A Escola de Artes e Ofícios representou a potência da cooperativa dos ferroviários. Era aqui que os filhos dos ferrinhos estudavam. Carpintaria, funilaria, mecânica e modelagem foram algumas das especialidades ensinadas. Este prédio foi inaugurado em 1922 e foi fundamental para a cultura da cidade. Era a Escola de Artes e Ofícios, dirigida pelos Irmãos Maristas. E era a propriedade da Associação Ferre. Era uma escola assim que não só se salientava pelo que ensinava, mas como mesmo assim porque criou uma série de artistas, aí, profissionais,
porque se locava até fora do estado. Aí, né? Ela tinha uma posição muito grande. Por toda a avenida, era bom andar pelo canteiro central. Era onde fazíamos o footing. Os moços paqueravam e os mais velhos vinham passear com a família. Os canteiros centrais sempre foram largos, arborizados e aconchegantes. De fato, ela era uma das mais belas avenidas do Rio Grande do Sul. Os canteiros à largura é o que é hoje. Só que eram arrumados, né? Eram com flores. Tinha flor, tinha roseira, de vez em quando tinha uma moça com um vaso, levando as rosinhas para casa. Era bem bonito. Naquele tempo, né, ele era todo, dizia vinito, no mais, toda jardinada, com a plantação de cinamomos, árvores grandes, enormes, no mais. O que eu me lembro da avenida é o seguinte, que essa quadra aqui era como está. Mas a segunda quadra tinha uma coisa, a rua baixava assim mais ou menos 1,5 metro, 2 metros, não sei, não posso dizer quanto é. E tinha uns degrauzinhos para a gente subir. Me lembro que era guri, eu gostava de pular aquele negócio. E quem modificou então toda essa... criou uma nova estrutura lá na avenida, lá foi o Dr. Miguel Meirelles. O que ocorre é uma movimentação nesse perímetro urbano e também uma remodelação ao estilo também do Pereira Passos, que faz no Rio de Janeiro em 1920 uma remodelação. Aqui também, com o Boulevard Central, como era no Rio de Janeiro, como era em Paris, por incrível que pareça, essa reformulação ela abrange também as cidades pequenas da América Latina e também, portanto, o Brasil. Vazio, o chute, como diziam, iam daqui, sumiam, depois rodeavam a praça, caminhavam muito na praça. A praça era, de noite, era um movimento, era pessoal que ia e vinha, aquelas moças e rapazes. O footing é uma outra prática também de sociabilidade santamariense. As moças bem-nascidas de Santa Maria, elas vinham passear na Avenida Rio Branco para serem notadas. Então, de um lado do boulevard ficavam os moços e de outro lado passavam as moças. Elas passavam e retornavam. Após retornarem, se elas não fossem abordadas, elas não deveriam retornar para o footing porque elas ficariam mal faladas. Bom é ver que ainda existem prédios que deixam viva a memória dos tempos áureos da avenida. Mas as coisas mudaram. Ao contrário da pujança de outrora, hoje, alguns pontos representam o descaso com a avenida, que é patrimônio histórico da cidade. Quando ouço o apito do trem, lembro dos carregadores de mala, da praça de táxi e das milhares de pessoas que por aqui passavam.
pavimento da avenida era na hora da chegada dos trens. Tinha o carregador de mala, né? Aí eles traziam os clientes para os hotéis aqui. Então, quando chegava os trens, nos largava gente, assim, não sei o que chama, para trazer gente para o hotel, né? De noite, quando chega o trem. Mas é, o cara ia lá trazer 10, 12 pessoas atrás dele para hospedar no hotel, né? Aquela balbúrdia de mensageiros dos hotéis anunciando o hotel de quem ele é representante, né? A rede ferroviária, ela chega a Santa Maria em 1885, que é a linha que liga Porto Alegre à Uruguaiana. Em 1885, ela se chama Companhia Auxiliar de Caminhos de Ferro do Brasil. É, portanto, uma empresa privada belga. Ela se constitui assim como uma empresa privada até 1920. Em 1920, ela vai ser estatizada pelo Borges de Medeiros. Bom, o Borges de Medeiros, ele é o presidente do Rio Grande do Sul do período, herdeiro do Júlio de Castilhos, que é um positivista. Então ela passa a se chamar Viação Férrea do Rio Grande do Sul. E assim ela será chamada até 1958, quando a aviação férrea ela é encampada pelo governo federal. E aí ela passa a ser Rede Ferroviária Federal Sociedade Anônima. Eram mais de 10 hotéis nesta região. Os viajantes que chegavam de toda parte encontravam por aqui pouso garantido. A movimentação dos comerciantes foi o que impulsionou a vocação econômica da cidade. Gravita uma movimentação ao redor da Avenida Rio Branco e da Aviação Férrea em função dessas pessoas que embarcam e desembarcam dos trens. Com isso, a iniciativa privada inaugura aqui hotéis, restaurantes, há também os carros de praça e também as casas de tolerância. Chegava trem de Porto Alegre, obrigado, chegava às 7 horas de noite aqui. Obrigado, pousava aqui e para seguir amanhã para a fronteira. Chegava de fronteira, pousava aqui também em Santa Maria para seguir para Porto Alegre, outro. Chegava da Serra, a mesma coisa. Naquela época existia um maior número de hotéis do que hoje na Mineiro Branco. Sendo que os principais, eu me lembro aqui, o Hotel Farol, o Hotel Rio. Tem o Hotel Imperial, aí existe ainda, na Manoel Ribas. Tinha o Hotel Comércio de lado, foi demolido. E aqui onde minha propriedade agora, o Samara, né? Samara Hotel. Era Hotel Brenner. No auge do desenvolvimento da aviação férrea, Santa Maria ocupou uma posição estratégica nas linhas do trem. Todos os caminhos passavam por aqui. O trem da fronteira, o noturno de Porto Alegre e até o paulista. Deles, desembarcavam notícias, pessoas e culturas diferentes. O alvoroço da chegada do trem era um dos principais eventos para quem morava na cidade. Aí, em todas as estações que tu ia, sempre tinha os espectadores. Ali eles paravam para ver quem é que chegava. Ah, eu fazia, eu pagava dois cruzeiros para passear lá e era bem bom. E aí as famílias iam fazer o bota-fora, né, se despedir dos parentes que iam para Porto Alegre. Na cara da Fiação Ferro, de lá, para o senhor caminhar, tem que caminhar no meio das pessoas, assim. Eu me lembro isso. É de tanta gente que tinha lá. Às vezes, quando saía treino, para chegar, coisa assim. Eu só tenho que caminhar com jeito para poder caminhar lá. Então, quando a chegada de um trem, anunciava a chegada de um trem, não só os passageiros e a aviação férrea para tomar o trem, como a população, a grande parte da população se dirigia lá para ver o movimento da aviação férrea, da estrada, da garra, no caso. Era muito bonito, um acontecimento que, com alto-falantes lá, era muito festivo.
Essa importância fundamental da Avenida Rio Branco para o crescimento urbano de Santa Maria, ela começa, vamos dizer, a ter um declínio a partir do governo JK, porque o governo JK vai com a priorização das rodovias, das empresas automobilísticas que entram no país, obviamente, ele deixa de priorizar a aviação férrea. Com isso, aquela quantidade de pessoas que embarcava e desembarcava na aviação férrea diminui. Foi regredindo, aí não houve mais interesse das pessoas residirem por aqui, nem comércio também. Não dá. Não dá, o comércio aqui não dá mais. O silêncio de hoje é o que contrasta com a efervescência daquele tempo. Todo esse vazio desperta nostalgia em quem, como eu, já viu aqui mais vida, mais gente, mais progresso. Saudades eu tenho da aurora da minha vida. Assim começa o grande poeta Casimiro de Abreu. Começo eu. Oh, que saudades eu tenho da minha avenida querida, que os anos não trazem mais. Dos mais velhos o passeio, dos mais jovens o namorico, dos passarinhos gorjeio, das crianças o riso sadio, nos canteiros, belas flores, lindas moças, mil amores, nos ares, perfume sutil. Mas o tempo foi passando, o desleixo camperiando. Que restou de belo em ti? Teus encantos já sumiram. Resta-me só o pranto, eu que tão bela te vi. As lágrimas vão caindo, qual chuva fria invernal. O tempo não volta atrás. Bela avenida, adeus. Ou foi tudo um sonho meu?